Simplesmente, essas foram as skins que eu consegui, abrindo algumas novas caixas sensacionais que foram lançadas. Caixa do Simple, caixa do Zayu, caixa da Navi. Vem comigo, gastei mó grana abrindo essas caixas. No final, deu bom, tem skins pra vocês, tem novidade. E pra quem tá perguntando sobre o sorteio do mês passado, também irei falar sobre. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Rapaziada, esse vídeo era pra ser postado durante o Major, porém, o Major já acabou e como prometido, assim que o Major acabasse, eu iria sortear para vocês antecipadamente essa AK aqui, que é uma arabesca dourada, com 4 adesivos dourados, um da Imperial, um da 00, um da Fúria e um, né, do Major. É uma AK de mais de 1.500 dólares, então bora sortear agora. E a Butterfly e as M9s eu irei sortear ou no final do mês ou no começo de dezembro. Lembrando que esses sorteios foram feitos para quem utilizou o cupom pleno mês passado ou agora nesse mês de novembro, o cupom RIO2022. Já tem 1.400 pessoas participando. Vamos sortear um número agora, apenas um número, 1.263. Ó, 1.263, que no caso, vamos dar uma olhada aqui, print, usou o cupom pleno no final de outubro. Já que ele usou o cupom pleno em outubro, ele pode participar. O que ele não poderia é ter utilizado o cupom pleno agora, né, em novembro. Mas ó, já chequei aqui, ele realmente fez depósito, inclusive ele fez depósitos com o cupom RIO2022. Vamos mandar aqui pra ele AK. E ó, pra todos aqueles que não ganharam, fiquem tranquilos, ainda tem muito item pra sortear. Butterfly Doppler, M9 Doppler, mais um outro item especial que eu vou bolar aí também com adesivos dourados. Enfim, AK enviada, vamos agora testar a caixinha do Simple. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Rapaziada, se a Valve não faz, vocês estão ligados que a Valve ela meio que caga pro CS, tá ligado? Tipo, não preciso ficar falando, todo mundo sabe. Mas se a Valve não faz, o CSGO.net faz. E mano, se liga, novas caixas foram lançadas. Tem caixas das equipes, então tem caixa nova da FaZe, da Spirit, da Liquid, da Heroic, da NiP, da Sprout. Tem a caixa aqui, ó, EN Hill 2022. Tem a caixa da Navi, além das novas caixas de Pro Players. Eu vou abrir todas. Antes, já peço, se inscreva no canal caso você seja novo. Vídeo novo aqui no canal todos os dias. Estamos quase com 800 mil inscritos. Meu sonho é bater 1 milhão, então se inscreva, ó, faça parte da família. Esse vídeo eu estou com 900 dólares de saldo, mais 900 pontos de bônus. Os 900 dólares eu depositei. Coloquei o cupom RIO2022, depositei cerca aí de 643 dólares. E aí, com os 40% de bônus que o cupom RIO2022 dá, essa quantia virou 900. Porém, aqueles 900 pontos de bônus, o site nos deu. Por quê? Pontos de bônus aqui no CSGO.net é como se fosse um XP. Quando você abre caixa, faz contrato, upgrades, você vai ganhando esse XP. E com esse XP, com esses pontos, você consegue abrir essas caixas aqui. A maioria dessas caixas são de Pro Players. Então aquela X-Dog Case é do Dozia. Aí tem a caixa do Zeus, do KNS, Nico, do Beat, do Monese, do Simple, do Shiro e do Zayu. A do Beat, do Monese, do Simple, do Shiro e do Zayu são novas. Foram lançadas recentemente. Antes tinha do Fallen, do Coach, do Device e mais alguns aí que eu não lembro, acho que é o Call of Meister. Enfim, vamos testar essas novas caixas. A do Zayu, que custa 133 pontos de bônus, tem muito item top. Tem tipo Medusa, tá ligado? Enfim, vamos testar as caixas, vou pegar uns itens aí pra sortear pra vocês. Vou começar gastando a minha grana, a grana que eu depositei. E eu vou abrir a caixa da nave, 16 dólares, só tem item amarelo, só item amarelo. Tem uns itens legais, tem faca, tem luva, enfim. 16 dólares, eu vou abrir uma. Tá sem som no site. Eita. Eu acho que deu bom. Eu acho que paga. Eu acho. Não, não pagou. Ficou no quase. Vou abrir 5 de uma vez. Gastei aqui 80 dólares. Putz, essa foi horrível, cara. Horrível. Eu vou abrir mais 4. Por quê? Se der ruim, eu faço um contrato de troca aqui com 10 itens junto daquela primeira AK. Mas a gente começou mal. Pra ser bem sincero, a gente começou mal. Não... não foi legal, não. Pensei que ia vir a luva. É, não, não foi bacana. Gama Doppler, é ruim. Vamos fazer um contrato aqui, ó, 10 itens. Estamos gastando 54 dólares para ganhar de 13 a 220.
Ah, aí sim, galera, ó, foi bom. Se for contabilizar todas as caixas que eu abri, não tá tão legal, mas... Pô, já diminuiu muito o nosso dano. Vou abrir uma Fire Ice, 93 dólares. Caixinha mais cara, tá ligado? Caixinha mais cara. Esqueça, papai. Você tem que respeitar o pai, porque, mano, a sorte tá com a gente. Ah, agora já tá, mano, GG, tá ligado? Tipo, a faca é mais do que eu depositei e eu ainda tenho... Ah, agora já era. Vou abrir mais 3 de uma vez. Tô nem aí. Nossa, poderia vir mais uma faquinha. Poderia... Fui beitado. Achou errado, otário. Pensei que ia vir a Talon. Fui beitado pra caramba. Vou me dar essas duas aqui. Mais uma. Só mais uma. Mais uma faquinha pra nós. Eu aceito. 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 Fala a boca! Ó. Ah, não. Tá muito bom isso aqui, mano. Tá muito bom. Tá muito bom. Vou vender só essa gut porque eu vou fazer uma loucura. A caixa do Bitcoin tá 40 dólares e eu vou abrir 10 de uma vez pra já gastar toda a nossa grana. Eu já tô no profit, galera. Eu já tô no profit e ainda tem, né, os 900 pontos de bônus. Nossa, hoje eu vou sair daqui com muita skin. Deu bom. Mas eu acho que eu vou meter um contratão de troca, velho. Eu vou meter um contratão de troca. Dá pra abrir mais uma? Não dá. Eu vou meter um contratão de troca bem... Bem maluco aqui. Bem... Bem maluquinho. Bem maluquinho. Vamos tacar essa WP Woodfire aqui nesse upgrade? Vai dar ruim, né? A probabilidade é bem pequena. Tudo bem. Não tem problema. Tá safe. Galera, seguinte, ó. Deixa eu gastar o meu saldo também. 31 dólares. A gente tem 0,62% de conseguir uma Dragonair com 32 dólares. Óbvio que não vai dar bom, né? Mas já é esperado. Tranquilo, tá de boa. Assim, depositei 650 dólares, que seja, eu consegui 1000 dólares. Então isso aqui tá bem safe. O que eu farei agora? Gastarei os meus pontos de bônus. Lembrando, eu ganhei esses pontos de bônus, então se der ruim, não tem problema. Eu ainda tô no lucro, tá ligado? Obviamente que eu quero um item bom, né? Eu queria algo legal. Vou abrir primeiro aqui a do Zayu. Custa 133 pontos de bônus, que não é necessariamente 3... Safe. Safe. Mano, tem demência? Vai se fuder. Eu ia falando, né? Não é necessariamente 133 dólares. Esse ponto de bônus, até pra quem joga no site, é quase de graça. É um XP, você vai ganhando, você vai acumulando. Óbvio que pra você acumular 900 vai demorar muito, mas enfim. Eu acho que ela é cara. Não sei, depende do estado. Bahia, repare só que desgraça. 9 Ai. Dólares? Não. Mais uma do Zayu. Só mais uma do Zayu. Não foi tão legal, não. Não foi tão bacana. Beleza. Tem a do Simple, cara. Tem a do Shiro e a do Simple. A do Shiro é mais cara. Eu vou abrir uma do Shiro. Depois eu vou gastar o resto ali na do Simple. A do Shiro, 89 pontos de bônus. É... Deixa a do Shiro quieta. Não tô muito contente com o Shiro também, não. Não vou muito com a cara do mano. Vou mandar do Simple. Vamos abrir 10 de uma vez, assim, tipo... Vamos. Vamos, Simple. 10 caixas do Simple. Uma faca. Qualquer faca, mas uma faca. Ah, mano. Putz, poderia ter sido a Shadow Dagger. Ah, não foi bom, né? Não foi bom. Vou abrir duas. É o que dá. Ó, poderia... Mano. Poderia vir a Shadow Dagger, tá ligado? É, não deu bom. Caixa do Simple não foi aprovada, galera. Mas eu vou meter um contrato de troca aqui com tudo. Literalmente tudo. Vamos pro aprimoramento. Aqui no aprimoramento eu vou garantir a Falcon e a Karambit. Vou brincar com o resto. Então eu vou tacar, por exemplo, essa P90 de 90. 90 dólares. E eu vou tentar uma Bowie. 19% de chance. Existe esse mundo. Esse mundo, ele é... Existia. Vamos gastando o nosso azar. Então 10% de chance aqui. M4A4 Desolate Space de 2 dólares para Glock. De 17, deu ruim? Vamos gastando azar. Gastando azar, gastando azar, gastando azar. Mais uma. One more. Tudo bem, sem problema. Aqui eu não... Mano, aqui eu... Aqui é um mundo que eu não deveria estar entrando, tá ligado? Mas que eu vou arriscar, tipo, 25% é bem plausível, tá ligado? 25%. Putz, poderia ter ficado na minha. Só mais uma. Vamos tentar uma Bowie Gamma Doppler. 27%. Freia. Ah,
Papai, ó, agora eu tô muito bem, tá ligado? Eu tô muito bem, eu tô, tipo, suave. Deixa eu pegar aqui as minhas coisas. Vamos começar aqui pegando a nossa Bowie Gamma Doppler. No geral, pô, mais de $1,000, tá muito suave. Tá muito suave. Vamos pegar aqui a skin. Chegou. Bowie Gamma Doppler. Shroud lhe propôs uma troca. Vamos pegar. Beleza, muito linda por sinal, muito linda mesmo. Vamos pegar a Falcon também, não tem disponível. A gente pode trocar, vou trocar pela Classic, né? Vai que vem Blue Jam, vai que. Então vamos pegar aqui, Classic Knife, safe. Agora é só esperar o site perceber aqui que eu aceitei já a Classic, aí eu retiro a Karambit também. Vamos dar uma olhadinha nessas skins dentro do jogo. We'll be for public, wait, ain't nobody around. Do my turn. Tudo meu disfarçado. Maloqueiro anda sempre gingado. Daqueles que deixa seu pai puto. Daqueles que se sonha em ter do lado. Não deixa os... Bravo, negue que manda e também desmanda. Troquei a Duke na tal da Tiger. Beijo. Mano, não é Blue Jam, é quase uma Gold Jam. Ah, bacana, não tem problema. O bagulho tá combo do Brasil, ó, amarelo e verde. Se inscreva no canal, lembrando, todos os dias, 2 vídeos novos. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Tamo junto, valeu. Eu, Rinho, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou.